dia, senhores vereadores, público, imprensa, os internautas, TV Alphaville. Décima nona sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 16ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 13 de junho de 2017. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Bom dia a todos. Vereador Alan Miranda, vereador Barrão, vereador Cascata, vereador Fabião, vereador Fabinho do Imperial, vereador Chico Vilela, vereador Jânio Gonçalves, vereador Zé de Melo, vereador Zé Baiano, vereador José Roberto Mendonça, vereador Luiz do Supermercado Silva, vereador Luizinho do Camargo, vereador Ornedo Neves, vereador Neto Amorim, vereador Rafa Gente da Gente, vereador Reinaldo Campos, vereador Rodrigo Rodrigues, vereador Carlinhos do Açougue, vereador Sérgio Baganha presente, vereador Silvio Macedo e vereador Wilson Zufa. Havendo um número legal nos termos do artigo 101 do Regimento Interno, esta presidência, invocando a proteção de Deus, inspirados legítimos princípios da democracia, da justiça e do direito, declaro aberta a presente sessão ordinária. Solicito os senhores vereadores que se mantenham em pé para a observância de um minuto de silêncio, devotado ao nosso Deus Todo-Poderoso. Convido o vereador Reinaldo para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada, conforme Resolução 4/2010. Bom dia a todos. Epístola do apóstolo Paulo, na segunda carta aos Tessalonicenses, capítulo 3, versículo de número 16. Ora, o Senhor da paz, Ele mesmo vos dê continuamente a paz em todas as circunstâncias. O Senhor seja com todos vós. Amém. Instalada a sessão e inaugurada a fase do expediente, solicito ao senhor secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 18ª sessão ordinária da primeira sessão legislativa da 17ª legislatura da Câmara Municipal de Barueri, realizada em 6 de junho de 2017. Se não houver oposição, submeto a ata em discussão. Não havendo vereadores queiram discuti-la, em votação. A votação é simbólica, quórum maioria simples. Senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado. Em única discussão e votação, a Secretaria Legislativa para disponibilizá-la no site da Câmara Municipal e arquivar.
Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do expediente conforme artigo 104 do regimento interno. Ofício da Secretaria dos Negócios Jurídicos, número 954 de 2017, Barueri, 12 de junho de 2017. Senhor presidente, tenho presente a finalidade solicitada da Vossa Excelência a devolução dos projetos de lei que dispõem sobre a celebração de convênios e repassar recursos financeiros característicos como subvenção às entidades não governamentais remetidos a esta Igreja Câmara pelas mensagens 33 e 34 de 2017 para reestudo. Vale o medo e ensejo para reiterar a Vossa Excelência e os elevados protestos de estima e consideração. Rubens Furlan, prefeito municipal, ao excelentíssimo senhor Sebastião Carlos Nascimento, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Barueri. Ofício número 424 de 2017 da Secretaria de Serviços... Barueri, 2 de junho de 2017, prezado vereador, em atenção à indicação 580 de 2017, recebida nesta secretaria, enviamos a Vossa Senhoria, memo número 347 de 2017, da Diretoria Técnica da Saúde Mental, conforme anexo. Atenciosamente, Raquel Ferreira Fulli, chefe de gabinete da Secretaria de Saúde, ao senhor Alan Miranda, digníssimo vereador desta casa. Ofício número 896, 1º de junho de 2017, à Câmara Municipal de Barueri, aos cuidados do vereador Wilson Zufa, referente à indicação 817 de 2017, em resposta ao documento acima mencionado, formalizado por Vossa Excelência, informo que por problemas com os moradores do local, relato anexo, não foi possível a instalação de uma lixeira pública na rua Pedro de Toledo, altura do número 37, no bairro Jardim Belval. Sem mais para o presente momento, subscrevo-me atenciosamente. José Orlando Alvarez, secretário municipal. Bom dia, né? Tudo bom? Ofício número 353/2017 da Secretaria de Mobilidade Urbana. Barueri, 22 de maio de 2017, excelentíssimo senhor vereador Luiz Vicente da Silva, comunica a Vossa Senhoria que conforme informações do diretor de transportes Hilton, em resposta à indicação 476/2017, fica inviável, já que temos a linha 241, que atende o bairro Parque dos Camargos e passa aproximadamente 500 metros das ruas mencionadas. Atenciosamente, Regina Esther Mesquita Dió e Silva, secretária de Segurança e Mobilidade Urbana. Doutor, os projetos, os ofícios são esses. Ofício 954/2017, de autoria do prefeito Rubens Furlan. Esta presidência atender conforme este ofício. Ofício 424/2017, chefe de gabinete de Secretaria de Saúde, Raquel Ferreira Fulli. A Secretaria Legislativa extrair cópia ao vereador autor da propositura. Ofício 896/2017, de autoria José Orlando Alvarez. A Secretaria Legislativa extrair cópia ao vereador autor da propositura. Ofício 353/2017, Secretaria de Segurança e Mobilidade Urbana, Regina Esther. A Secretaria Legislativa extrair cópia ao vereador autor da propositura. Projeto de Lei número 58/2017, que dispõe sobre institui no calendário oficial do município de Barueri o mês junho, julho amarelo e dá outras providências. A Câmara Municipal de Barueri decreta, artigo 1º, fica instituído
o mês julho amarelo no calendário oficial do município de Barueri, em alusão ao combate às hepatites virais, a ser comemorado anualmente no mês de julho. Parágrafo único. O símbolo da ação aludida no caput deste artigo será um laço na cor amarela. Artigo 2º. Fica o poder público autorizado a estabelecer parcerias com entidades da sociedade civil, órgãos públicos, organizações profissionais e científicas para campanhas de incentivos à conscientização visando a promoção de ações de cuidados e prevenção da doença para a população. Artigo 3º. O Poder Executivo Municipal regulamentará a presente lei no que couber no prazo máximo de 30 dias da data de sua publicação. Artigo 4º. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 6º. Revogam-se as disposições em contrário. Plenário, vereador Wagir Salles Demer, 7 de junho de 2017. Vereador autor, Rodrigues Marques Figueiredo, o popular Rodrigo Rodrigues. Justificativa. Considerando que no dia 28 de julho comemora-se o Dia Mundial de Luta contra as Hepatites e que o presente projeto de lei institui no calendário oficial de eventos do município de Barueri o mês julho amarelo, em alusão à prevenção, controle, orientação e combate às hepatites virais, a ser comemorado anualmente no mês de julho. Essa iniciativa visa colaborar na conscientização da nossa coletividade de que a hepatite é uma doença que se desenvolve silenciosamente, sem nenhum tipo de sintoma, durante vários anos, levando o paciente a desenvolver uma cirrose, ter a necessidade de um transplante e, em alguns casos, até câncer de fígado. Só no Brasil existem oficialmente mais de 1,5 milhão de pessoas com hepatites do tipo B e C, as formas mais graves da doença. No mundo são cerca de 500 milhões de portadores do vírus. As hepatites virais são consideradas uma das maiores preocupações de saúde pública mundial nesse princípio do século, havendo milhões de pessoas infectadas no mundo e igualmente no Brasil. Com ações lentas e silenciosas, quase não apresentam sintomas e, na maioria dos casos, os infectados tornam-se... Bom dia, Fabio. Tornam-se portadores crônicos, estabelecendo-se no organismo por vários anos. A maioria da população sequer sabe de sua existência, muito menos das formas de transmissão que podem se dar em diversas condutas do nosso cotidiano. Quando não diagnosticados precocemente e ou não tratados adequadamente, podem evoluir com gravidade para um quadro de cirrose hepática ou câncer de fígado, sendo as maiores causas de indicação de transplante neste órgão. A necessidade da execução de ações estratégicas permanentes e iniciativas incisivas que coíbam o avanço no número de infectados e identifiquem os portadores para eventual tratamento e ou monitoramento. Considerando que o Ministério da Saúde, por meio da coordenação de eventos do gabinete do ministro, informou oficialmente que a partir deste ano de 2015, os prédios públicos federais serão iluminados durante o mês de julho, com a cor amarela. Assim, a exemplo do Outubro Rosa, objeto da Lei Municipal nº 16.887, de 29 de novembro de 2013, em alusão ao combate do câncer de mama, respectivamente, a necessidade de instituirmos em nosso município o Julho Amarelo, em atenção à necessidade de prevenção, controle e orientação e combate às hepatites virais. Pelo acima exposto, solicito a aprovação dos membros desta Casa de Leis para esta iniciativa, que irá colaborar em alertar a população do nosso município sobre a doença, sua proliferação, incentivar as pessoas para que realizem testes de hepatites de detecção do vírus, promover a prevenção, controle, orientação e combate às hepatites virais,
de que o número de pessoas que ignoram estar infectados é altíssimo e principalmente divulgar que existe tratamento e cura. Projeto de Lei 058/2017 dispõe sobre, institui no calendário oficial do município de Barueri o mês Julho Amarelo e da outras providências, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. A Secretaria Legislativa extrai cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Projeto de Lei número 59/2017 que dispõe sobre, cria o plano de identificação, diagnóstico, tratamento e acompanhamento da escoliose no âmbito do município de Barueri e da outras providências. A Câmara Municipal de Barueri decreta, artigo 1º, os órgãos competentes criarão o plano de identificação, diagnóstico, tratamento e acompanhamento da escoliose no âmbito do município de Barueri, a ser implantado em todas as escolas públicas de educação fundamental e média em associação com as unidades públicas de saúde. Artigo 2º, o plano de identificação, diagnóstico, tratamento e acompanhamento da escoliose, disposto no artigo anterior, consistirá na possível identificação inicial da escoliose na criança ou no adolescente, ou posterior encaminhamento para diagnóstico médico com o respectivo tratamento e acompanhamento do problema na conformidade dos artigos seguintes. Artigo 3º, os órgãos competentes poderão ministrar palestras para os professores das escolas públicas de educação fundamental para que esses possam identificar uma criança ou um adolescente que possivelmente tenha escoliose. Artigo 4º, identificada a possível escoliose na criança ou no adolescente, os familiares da mesma serão constatados pela direção do estabelecimento de ensino e orientados e devidamente encaminhados às unidades de saúde mais próximas para diagnóstico ou não do problema. Artigo 5º. Diagnosticado o problema na unidade de saúde, o profissional médico colocará a criança ou adolescente em tratamento e acompanhamento permanente até a fase adulta. Artigo 6º. As eventuais despesas decorrentes da publicação desta lei correrão à conta de dotações orçamentárias próprias consignadas no orçamento vigente e suplementadas se necessário. Artigo 7º. O Poder Executivo regulamentará esta lei no prazo de 120 dias contados a partir da data de sua publicação. Artigo 8º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Plenário vereador Agir Salles Demer, 6 de abril de 2017. Vereador autor, Rafael Valério Carvalho, popular Rafa Gente da Gente, segundo secretário desta casa. Justificativa. A nossa proposta visa proteger a saúde de inúmeras crianças e adolescentes que possam estar com escoliose sem que os mesmos ou seus familiares percebam o problema a tempo de evitar um mal maior. A escoliose é uma doença silenciosa que provoca, se não tratada, deformidade óssea e artrose. A origem do problema é neuromuscular ou congênita, na minoria dos casos que podem ser determinados. Na grande maioria, no entanto, perto de 70% dos casos, as causas são determinadas, caracterizando as escolioses idiopáticas, que afetam principalmente as mulheres. Para o estudo francês, o estudioso francês René Perdrioli, autor da obra Escoliose, um estudo tridimensional, recentemente publicado no Brasil pela editora Sumos, a doença provoca uma deformação na coluna e em 3 dimensões. A coluna se torce não somente para os lados, mas também para frente e para trás, e ao redor de seu próprio eixo. A doença se manifesta na adolescência, mas os sinais já podem ser percebidos na infância. Os especialistas recomendam que familiares, professores e pediatras fiquem atentos ao problema.
Os sinais precoces caracterizam-se por ombros em desnível, a cintura em desnível com a linha do cós da calça, a perna da criança ou do adolescente parecendo mais curta, se comparada a partir das barras da calça, e também elevações que surgem na coluna quando o jovem dobra o tronco. Os especialistas afirmam que a grande maioria dos casos não é percebida, resultando posteriormente, já na velhice, em sérios problemas como até mesmo 62 graus de desvio da coluna, ou seja, uma pessoa absolutamente torta, em desnível acentuado de um lado para outro ou outro do corpo. Daí a razão, então, de apresentarmos esse projeto de lei que cria o plano de identificação, diagnósticos, tratamento e acompanhamento da escoliose, para a qual pedimos, uma vez mais, o indispensável apoio de nossos nobres pares para a sua aprovação. E aí, tudo bem? Projeto de Lei 059/2017 dispõe sobre cria o plano de identificação, diagnóstico, tratamento e acompanhamento da escoliose no âmbito do município de Barueri e da outras providências, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para aparecer. Projeto de Lei número 60/2017, que dispõe sobre institui a campanha educativa Maria da Penha vai às escolas, direcionada aos alunos do ensino fundamental e da outras providências. A Câmara Municipal de Barueri decreta, artigo 1º, fica instituída no município de Barueri a campanha educativa Maria da Penha e vai às escolas, a ser realizada anualmente na primeira semana de agosto. Artigo 2º. A Prefeitura poderá realizar exposições e palestras para discutir o tema. Artigo 3º. As despesas decorrentes da execução da presente lei correrão por conta das verbas próprias do orçamento, suplementadas se necessário. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Plenário, vereador Wagir Salles Demer, 2 de julho de 2017. Vereador autor, Pedro Francisco de Amorim Neto, o popular Neto Amorim. Justificativa. A Lei Maria da Penha cria mecanismos para coibir a violência doméstica e família contra a mulher. Além de promover a discriminação contra as mulheres, prevenir, punir agressores e erradicar a violência. A lei é denominada de Lei Maria da Penha, em homenagem à ativista que em 1983, por duas vezes, sofreu tentativa de assassinato por parte do então marido. Na primeira vez, por arma de fogo, e na segunda vez, por eletrocutação e afogamento. As tentativas de homicídio resultaram em lesões irreversíveis à sua saúde, como paraplegia e outras sequelas. Atualmente, a mesma recebe aposentadoria por invalidez do INSS. Atualmente, o país conta com 552 serviços de atendimento às mulheres em situação de violência sexual e doméstica no Sistema Único de Saúde, SUS. Incluem também o treinamento dos profissionais em toda a rede pública, a ampliação dos serviços sentinelas de notificação e dos serviços que prestam assistências às mulheres agredidas. No primeiro semestre de 2016, foram registrados 388 mil atendimentos, dos quais 56% foram relatados de violência física, 27% psicológica, 12% moral, 4% sexual e 1% patrimonial.
A Central de Atendimento da Mulher, Disque Violência 180, registrou 4,5 milhões de atendimento de 2006 a 2016, a maioria solicitando informações. Discutir sobre esse assunto na forma ampla trará grandes benefícios à sociedade. Outro sim é indispensável a necessidade de evitar a falta de informação que muitas vezes acarreta em um crime cometido de maneira inconsciente. Promover a informação é algo fundamental, portanto, conto desde já com o apoio à presente iniciativa desta Casa de Leis. Projeto de Lei 060/2017 institui a campanha educativa Maria da Penha vai às escolas, direcionada aos alunos do ensino fundamental e da outras providências, do vereador Neto Amorim. A Secretaria Legislativa extrair cópia aos vereadores e às comissões permanentes para aparecer. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereador Neto. Bom dia a todos, bom dia, presidente, membros da mesa, nobres pares, público presente, imprensa, internautas. Presidente, eu quero pedir por gentileza aí para incluir na ordem do dia esse projeto, já foi lido, debatido, para a gente poder votar ele hoje. A Secretaria Legislativa incluir na pauta da ordem do dia. Projeto de lei número 61/2017, que dispõe sobre institui o Dia Municipal de Valorização da Coleta Seletiva e Reciclagem. A Câmara Municipal de Barueri decreta, artigo 1º, fica instituído o Dia Municipal de Valorização da Coleta Seletiva e Reciclagem, a ser comemorado anualmente no dia 2 de setembro. Parágrafo único, o Dia Municipal de Valorização e a Coleta Seletiva e Reciclagem para integrar o calendário oficial de eventos do município de Barueri. Artigo 2º, o chefe do Poder Executivo, na condição de titular da gestão pública, poderá desenvolver ações tendentes à valorização da coleta seletiva e reciclagem com amparo nos princípios da Política Nacional de Resíduos Sólidos, especialmente na prevenção e a precaução no desenvolvimento sustentável, na cooperação entre as diferentes esferas do poder público, do setor empresarial e demais segmentos da sociedade, no respeito às diversidades locais e regionais e no direito da sociedade à informação e ao controle social. Artigo 3º. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 5º. Revogam-se as disposições em contrário. Plenário, vereador Agir Sarzemer, 2 de junho de 2017. Vereador autor Sebastião Carlos Nascimento, popular Carlinhos do Açougue. Justificativa. A presente propositura, considerando que o município de Barueri possui programa municipal de coleta seletiva há quase 15 anos, que abrange todo o território, lei municipal número 1320 de 2002. O município de Barueri possui programa de coleta direcionado também aos prédios públicos, conforme o decreto número 7.796 de 2014. Considerando a população do município, ainda há potencial para se coletar e reciclar mais do que as taxas atuais, que estão em torno de 1/3 do total coletado. O resíduo sólido neutilizável e reciclável deve ser reconhecido como um bem econômico e de valor social, gerador de trabalho e renda e promotor de cidadania. A reciclagem de matérias promove ecologia de água, energia e outros recursos naturais não renováveis. Projeto de lei 061/2017 institui o Dia Municipal de Valorização da Coleta Seletiva e Reciclagem,
De autoria do vereador Carlinhos do Açougue, a secretaria legislativa está em cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Proposta de emenda à Lei Orgânica número 001/2017, que dispõe sobre alterações dos artigos 19, 20 e 77 da Lei Orgânica do Município de Barueri. A Câmara Municipal de Barueri decreta, artigo 1º, passam os artigos 19 e 20 da Lei Orgânica do Município de Barueri a vigirem acrescidos dos incisos 7 e 28, respectivamente, com as seguintes redações. Inciso 1, artigo 19. Inciso 7, autorizar convênios com entidades públicas ou particulares e consórcio com outros municípios. Inciso 2, artigo 20. Inciso 28, aprovar convênios, acordos ou qualquer outro instrumento celebrado pelo município com a União, o Estado, outras pessoas jurídicas de direito público interno ou entidade assistencial particular. Artigo 2º, passa o inciso 23 do artigo 77 da lei orgânica do município de Barueri a vigir com a seguinte redação. Artigo 77, inciso 23, celebrar convênios e consórcios mediante aprovação da Câmara Municipal. Artigo 3º, esta emenda entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 4º, revogam-se as disposições em contrário. Plenário, vereador Agir Salazem, 8 de junho de 2017. Justificativa, a presente propositura de emenda à Lei Orgânica Municipal tem o fim único de fiscalizar e dar publicidade às contratações, consórcios e contratos efetivos pelo município. Proposta de emenda à Lei Orgânica número 001/2017, de autoria dos senhores vereadores. A Secretaria Legislativa extrai cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Comissão de Justiça e Redação, parecer 060/2017. Este colegiado, reunido após analisar o projeto de lei número 51/2017, de autoria do chefe executivo municipal, que dispõe sobre a obrigatoriedade de tornar subterrâneo o cabeamento instalado no município de Barueri, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico, regimental ou técnica legislativa que impeçam a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Agir Salles Nemer, 12 de junho de 2017. Silvado Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo, presidente. Fabinho Imperial, vice-presidente. Rodrigues Marques de Figueiredo, Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Finanças e Orçamento, parecer 022/2017. Este colegiado, reunido após analisar o projeto de lei número 051/2017, de autoria do chefe do Executivo Municipal, que dispõe sobre a obrigatoriedade de tornar subterrâneo o cabeamento instalado no município de Barueri, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não existir óbices no âmbito do que nos cabe analisar, que impeça a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator, favorável à proposição. Plenário, vereador Agir Salles Nemer, 12 de junho de 2017. Antônio Vado Rio Gomes Cascata, presidente. Jânio Gonçalves de Oliveira, vice-presidente.
Rafael Valério Carvalho, Rafa, gente da gente, relator. Comissão de Abastecimento, Saneamento e Energia. Parecer 002/2017. Este colegiado reunido após analisar o projeto de lei número 051/2017, de autoria do chefe de executivo municipal, que dispõe sobre a obrigatoriedade de tornar subterrâneo o cabeamento instalado no município de Barueri. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbices que impeça a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator, favorável à proposição. Plenário, vereador Jorge Sales Neme, 12 de junho de 2017. José Roberto Mendonça, Robertinho, presidente. Rodrigues Marques de Figueiredo, Rodrigo Rodrigues, vice-presidente. Ornedo Neves de Souza, Ordeno Neves, relator. Comissão de Justiça e Redação. Parecer 061/2017. Este colegiado reunido após analisar o projeto de lei número 054/2017, de autoria do vereador Alan Miranda, que dispõe sobre, da denominação oficial praça pública que especifica Praça Pedro Garaldi Júnior, deliberou emitir para parecer favorável ao mesmo, por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico, regimental ou técnica legislativa que impeça a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator favorável à proposição. Plenário, vereador Agir Salles Neme, 12 de junho de 2017. Silvaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo, presidente. Flabem Lima da Silva, Família Imperial, vice-presidente. Rodrigues Marques Figueiredo, Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Transportes. Parecer 006/2017. Este colegiado reunido após analisar o projeto de lei número 054/2017, de autoria do vereador Alan Miranda, que dispõe sobre, da denominação oficial praça pública, que especifica Praça Pedro Garaldi Júnior, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver qualquer impedimento que obste a sua tramitação. Aprovado o parecer do relator, favorável à proposição. Plenário, vereador Wagner Celis Demer, 12 de junho de 2017. Jânio Gonçalves de Oliveira, presidente. Pedro Francisco de Amorim Neto, Neto Amorim, vice-presidente. Luiz Vicente da Silva, Luizinho do Camargo, relator. Comissão de Justiça e Redação. Parecer 062/2017. Este colegiado, reunido após analisar o projeto de lei número 056/2017, de autoria do vereador Sebastião Carlos do Nascimento, vereador Carlinhos do Açougue, que dispõe sobre canal de comunicação APP Guarda, da Guarda Municipal de Barueri e da outras providências, deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico, regimental ou técnica legislativa que impeçam a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator, favorável à proposição. Plenário, vereador Wagner Sales Neme, 12 de junho de 2017. Silvaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo, presidente. Flabem Lima da Silva, Família Imperial, vice-presidente. Rodrigues Marques Figueiredo, Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Segurança Pública, parecer 007/2017. Este colegiado reunido após analisar o projeto de lei número 056/2017, de autoria do vereador Sebastião Carlos Nascimento, vereador Carlinhos do Açougue, que dispõe sobre canal de comunicação APP Guarda, da Guarda Municipal de Barueri e da outras providências, deliberou emitir para parecer favorável ao mesmo, por não haver que impeçam a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator, favorável à proposição. Plenário, vereador Jorge Salles Neme, 12 de junho de 2017. Wilson Zufa Júnior, Wilson Zufa, presidente. Silvaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo, vice-presidente. Luiz Vicente da Silva, Luizinho do Camargo, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer 063/2017. Este colegiado reunido após analisar o projeto de lei número 057/2017, de autoria do vereador Sebastião Carlos Nascimento, vereador Carlinhos do Açougue, que dispõe sobre obrigatoriedade de divulgação dos valores arrecadados com multas de trânsito no município de Barueri e de outras providências. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbices de ordem constitucional, legal, jurídico, regimental ou técnica legislativa que impeça a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator, favorável à proposição. Plenário, vereador Jorge Sales Neme, 12 de junho de 2017.
Silvaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo, presidente. Flabem Lima da Silva, Família Imperial, vice-presidente. Rodrigues Marques Figueiredo, Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer 023/2017. Este colegiado reunido após analisar o projeto de lei número 057/2017, de autoria do vereador Sebastião Carlos Nascimento, vereador Carlos do Açougue, que dispõe sobre obrigatoriedade de divulgação dos valores arrecadados com multas e trânsito no município de Barueri e da outras providências. Deliberou emitir parecer favorável ao mesmo por não existir óbices no âmbito do que nos cabe analisar, que impeça a livre tramitação do presente diploma. Aprovado o parecer do relator, favorável à proposição. Plenário, vereador Jorge Salles Nemer, 12 de junho de 2017. Antônio Valdo Rio Gomes Cascato, presidente. Jânio Gonçalves de Oliveira, Jânio, vice-presidente. Rafael Valério Carvalho, Rafa Gente da Gente, relator. Parecer 060/2017 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer 022/2017 da Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer 002/2017 da Comissão de Abastecimento, Saneamento e Energia. Parecer 061/2017 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer 006/2017 da Comissão de Transportes. Parecer 062/2017 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer 007/2017 da Comissão de Segurança Pública. Parecer 063/2017 da Comissão de Justiça e Redação. Parecer 023/2017 da Comissão de Finanças e Orçamento. Todos. A Secretaria Legislativa providenciar conforme pede o parecer e anexar ao projeto de origem. Requerimento 021/2017. Põe sobre retirada de tramitação do projeto de lei número 055/2017. Senhor presidente, requeiro que seja retirado de tramitação o projeto de lei número 055/2017, de minha autoria, que institui campanha educativa Maria da Penha Vai às Escolas, direcionada aos alunos do ensino fundamental e da outras providências. Plenário, vereador Jorge Salles Nemer, 12 de junho de 2017. Pedro Francisco de Amorim Neto, vereador. Requerimento 021/2017, de autoria do vereador Neto Amorim, à Secretaria Legislativa para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 10.053/2017, põe sobre limpeza em Bocas de Lobo, no cruzamento da Avenida Bariloche com a Avenida José Dias da Silva, no Jardim Maria Helena, neste município, de autoria do vereador Sérgio Baganha. Indicação número 1054/2017, dispõe sobre corte de mato e grama no loteamento da Vila do Conde, neste município, de autoria do vereador Sérgio Baganha. Indicação número 1055/2017, dispõe sobre policiamento ostensivo no bairro Jardim Maria Helena e Vila do Conde, principalmente em horários de pico, de autoria do vereador Sérgio Baganha. Indicação número 1056/2017, expõe sobre troca de ponto de ônibus na rua Getúlio Vargas, no Jardim Belval, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 1057/2017, expõe sobre reforma da praça e troca de ponto de ônibus na rua Groenlândia com a rua Porchat, no Jardim Belval, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 1058/2017, põe sobre implantação de placas de identificação de rua, de autoria do vereador
Francisco dos Reis Vilela. Indicação número 1059/2017. Dispõe sobre plantação de placas de identificação de rua, de autoria do vereador Chico Vilela. Indicação número 1060/2017. Dispõe sobre plantação de placas de identificação de rua, de autoria do vereador Chico Vilela. Indicação número 1061/2017. Dispõe sobre transporte gratuito para a Secretaria da Mulher, de autoria do vereador Chico Vilela. Indicação número 1062/2017, põe sobre implantação de parque temático infantil, de autoria do vereador Carlinhos do Açougue, presidente. Indicação número 1063/2017, põe sobre recapeamento asfáltico na Avenida Municipal, altura número 500, em frente ao terminal rodoferroviário Jardim Silveira, de autoria do vereador Sebastião Carlos do Nascimento, Carlos do Açougue, vereador presidente. Indicação número 1064/2017, põe sobre mudança das faixas de pedestre da Avenida Municipal com a Avenida Presidente Washington Luiz, Jardim Silveira, e da Avenida 26 de Março com a Rua Campos Salles, Centro, Barueri, de autoria do vereador Sebastião Carlos do Nascimento, Carlinhos do Açougue, vereador presidente. Essa presidência agradece aqui a presença do vereador presidente da Câmara Municipal de Osasco, vereador Lindoso. Obrigado, vereador. Qual quero convidar aqui o vice-presidente Silvio para que receba o presidente, sua assessoria, para tomar um café aqui com os senhores vereadores e adentrar aqui ao plenário. Indicação número 1065/2017. Dispõe sobre troca das lâmpadas de bueiro da Avenida Municipal com a Rua Margarida Tamacoldi em toda a extensão da Avenida Alziro Soares Jardim Silveira, de autoria do vereador Sebastião Carlos do Nascimento, Carlinhos do Açougue, vereador presidente. Indicação número 1066/2017. Dispõe sobre construção de abrigos para os pontos de ônibus localizados em toda a extensão das ruas Chico Mendes, Duarte da Costa, Martim Fontes, Adoniran Barbosa e José Martins, de autoria do vereador Fabinho do Imperial. Indicação número 1067/2017, põe sobre reforma do escadão e colocação de um corrimão na viela 1 da Rua Golfinho, Jardim Paraíso, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 1068/2017, põe sobre reforma da MF José Domingos da Silveira, de autoria do vereador Fabinho Imperial. Indicação 1069/2017. Dispõe sobre contratação de equipe médica para realização de cirurgia de cateterismo, de autoria do vereador José Roberto Mendonça Robertinho. Indicação número 1070/2017, em destaque. Dispõe sobre implantação do projeto UMAS, Unidade Móvel de Amparo à Saúde da Mulher, no município de Barueri. Senhor presidente, indico ao senhor chefe executivo, se digno, sua excelência, interceder junto à secretaria competente para que se estude a possibilidade de implantar o projeto Unidade Móvel de Amparo à Saúde da Mulher neste município. Plenário, vereador Jorge Salles Nemer, 8 de junho de 2017. Alan Miranda, vereador, justificativa. Justifico com a presente propositura, considerando que o projeto UMAS, Unidade Móvel de Amparo à Saúde da Mulher, possui a finalidade de realizar
exames emergenciais para mulheres, tais como mamografia, ultrassom de mamas e alguns exames laboratoriais para prevenção de doenças infectogiosas e cancerígenas, hepatite B e C, HIV, sífilis, herpes, toxoplasmose, glicemia, colesterol, rubéola, citomegalovírus e CA-125. Indicação número 1071/2017. Põe sobre implantação de playground em praça pública, Jardim Alberto, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 1072/2017. Põe sobre construção do Parque Escola no município de Barueri, voltado para o meio ambiente e biodiversidade, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 1073/2017. Dispõe sobre implantação de playground em praça pública em Vila Engenho Novo, de autoria do vereador Alain Miranda. Indicação número 1074/2017. Dispõe sobre a construção de um ponto de ônibus na marginal esquerda, próxima à rua Tilápia, bairro Chacra Marcos, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação número 1075/2017, dispõe sobre adequação da jornada de trabalho dos enfermeiros e técnicos de enfermagem que laboram em escala 12x36, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação número 1076/2017, dispõe sobre recapeamento da Avenida Andrômeda em toda sua extensão Alphaville, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1077/2017, dispõe sobre reparos na iluminação da quadra localizada na Avenida Sorocaba, Jardim Paulista, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1078/2017, dispõe sobre pintura das lombadas localizadas na Avenida Capitão Francisco César, Engenho Novo, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1079/2017, dispõe sobre pintura de lombada localizada na Rua Mar Vermelho, na altura do número 634, Jardim Regina Alice, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1080/2017, dispõe sobre reparos na MF Professor Engle Aparecida Rodrigues Campos, Jardim Aldir, neste município, de autoria do vereador Fabião. Indicação número 1081/2017, dispõe sobre recapeamento asfáltico no bairro Vila Nova, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente, vereador e secretário. Indicação número 1082/2017, põe sobre reforma de viela e rampa de acessibilidade e implantação de iluminação no conjunto habitacional Jardim Mutinga, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente, vereador e secretário. Indicação número 1083/2017, põe sobre reforma interna e externa do conjunto habitacional Jardim Mutinga, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente, vereador e secretário. Indicação número 1085/2017, dispõe sobre implantação de iluminação, reforma de escadão localizado na rua Estrada das Nações, Jardim Belval, de autoria do vereador Rafa Gente da Gente, vereador e secretário. Indicação número 1086/2017, em destaque, dispõe sobre elaborar estudos jurídicos com o objetivo de enviar projeto de lei a esta Casa Legislativa que disponha sobre anistia e programa de parcelamento especial de IPTU no município. Senhor presidente, indico o senhor chefe executivo, ser digno, sua excelência, interceder junto à secretaria competente para que surja a possibilidade de elaborar estudos jurídicos com o objetivo de enviar projeto de lei a essa Casa Legislativa que disponha sobre anistia e programa de parcelamento especial de IPTU neste município. Plenário, vereador Wagner Salles Nemer, 9 de maio de 2017. Alain Miranda, vereador, justificativa, justifica a presente propositura considerando que este vereador foi procurado por munícipe solicitando anistia de imposto municipal em atraso, IPTU, para que possam
renegociar a dívida junto à Prefeitura Municipal de Barueri para que seja aberto o programa de parcelamento especial de Barueri, que vai permitir o pagamento parcelado em até 24 prestações e concede descontos nos juros e multas, reiterando a indicação número 1189/2016. Indicação número 1087/2017, em destaque, dispõe sobre a implantação do Banco Municipal de Medicamentos. Senhor presidente, indico o senhor chefe executivo, Cidinho, sua excelência, interceder junto à secretaria competente quanto à possibilidade de implantar o Banco Municipal de Medicamentos em local a definir neste município. Plenário, vereador Washington Sales Demer, 8 de junho de 2017. Pedro Francisco de Amorim Neto, Neto Amorim, vereador. Justificativo. Justifico a presente propositura, considerando o objetivo de recolher medicamentos que não estão sendo utilizados ou fora do prazo de validade. Esta ação fará com que a população colabore doando esses medicamentos em postos de arrecadação distribuídos pela cidade, onde os mesmos passariam por triagens a fim de detectar especificações e controle de lotes para que posteriormente sejam encaminhados às entidades assistenciais. E aqueles fora do prazo de validade, para que sejam devidamente descartados. Campanhas procurando conscientizar as pessoas sobre o risco de manter esses medicamentos em casa poderão ser executadas, a fim de alertar quanto à possibilidade de serem ingeridos por crianças e idosos, trazendo complicações na saúde do indivíduo, e que, se atendido, em muito irá beneficiar toda a sociedade. Indicação número 1088/2017, dispõe sobre recapeamento de asfalto no Parque Viviana, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 1089/2017, dispõe sobre recapeamento de asfalto no Parque Viana, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 1090/2017, dispõe sobre manutenção de asfalto no Chácara Marcos, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 1091/2017, dispõe sobre remoção de abrigo em ponto de ônibus desativado, Jardim Silveira, de autoria do vereador Neto Amorim. Indicação número 1092/2017, dispõe sobre implantação em todos os pontos de ônibus placas dizendo qual ônibus que passa e em qual horário, de autoria do vereador Cascata. Indicação número 1093/2017, dispõe sobre a implantação de centros de iniciação ao esporte, CIE, no município, de autoria do vereador Cascata. Indicação número 1094/2017, dispõe sobre padronização de calçadas em todas as avenidas principais de nosso município, de autoria do vereador Cascata. Indicação número 1095/2017, dispõe sobre a implantação de teste que permite o diagnóstico simultâneo para os vírus da Zika, dengue e chikungunya, de autoria do vereador Cascata. Indicação número 1096/2017, dispõe sobre a implantação de grade de proteção ou aumentar muro do viaduto Joaquim Antônio da Silva, de autoria do vereador Ornedo Neves de Souza. Indicação número 1097/2017, põe sobre colocação de placa proibida de jogar entulho em área pública, localizado na rua Gabriela, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1098/2017, põe sobre reparos na rede de esgoto, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1099/2017, põe sobre poda de árvore na rua Manuel Bandeira, Jardim Tupã, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1100/2017, põe sobre poda de árvore na rua Cambuci, Chácara Marcos, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1101/2017, põe sobre implantar semáforo adaptado para deficientes visuais e auditivos em frente à Secretaria da Pessoa com Deficiência, de autoria do vereador Luizinho do Camargo. Indicação número 1102/2017, põe sobre rampa de acesso para cadeirante, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1103/2017, dispõe sobre rede de esgoto,
de autoria do vereador José de Mello, indicação número 1104/2017, põe sobre pintura de solo, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1105/2017, põe sobre lixeiro comunitário na rua Atenas, altura 1231, no bairro Jardim Califórnia, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1106/2017, põe sobre recapeamento asfáltico na Alameda Marcela, no bairro Recanto Frineia, de autoria do vereador José de Mello. Indicação número 1107/2017, põe sobre implantação de rampa para cadeirantes, de autoria do vereador Ornedo Neves de Souza. Indicação número 1108/2017, põe sobre reforma e limpeza de praça Geraldo Rezende de Lima, na aldeia de Barueri, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 1109/2017, põe sobre troca de ponto de ônibus na rua de Empate Nakayama, no Jardim Esperança, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva. Indicação número 1110/2017, põe sobre transformação em via de mão única à rua Elias Craide, no Jardim Silveira, de autoria do vereador Robertinho. Indicação número 1103/2017, põe sobre revitalização e reforma em todas as bibliotecas, de autoria do vereador Robertinho. Expõe sobre indicação número 1114/2017, põe sobre instalação de uma casa lotérica no bairro do Engenho Novo, neste município, de autoria do vereador Silvio Macedo. Indicação número 1115, dispõe sobre reforma do ginásio de esporte Jardim Tupanci, neste município, de autoria do vereador Silvio Macedo. Tudo bem? Indicação 1116/2017, dispõe sobre a construção de uma escola municipal na aldeia de Barueri, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação número 1117/2017, dispõe sobre colocação de kit tira-senha na UBS Dr. Adalto Ribeiro, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1118/2017, põe sobre reformas e colocação de corrimão no escadão, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1119/2017, dispõe sobre reforma em calçada, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1120/2017, põe sobre retirada de entulho, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1121/2017, dispõe sobre retirada de entulho, de autoria do vereador Barrão. Indicação número 1122/2017, em destaque, dispõe sobre ampliação do espaço para doação de sangue no Hospital Municipal de Barueri Francisco Moran, localizado na rua Maria Ângela Mirella, número 354, Jardim Barueri, neste município. Senhor presidente, indico o senhor chefe executivo, se digno sua excelência, interceder junto à secretaria competente quanto à possibilidade de ampliar o espaço para doação de sangue no Hospital Municipal de Barueri Francisco Moran, localizado na rua Ângela Mirella, número 354, Jardim Barueri, neste município. Plenário, vereador Wagner Salles Neme, 12 de junho de 2017. Wilson Zufa, vereador e secretário. Justificativa. Justifico a presente propositura, considerando que o resultado do trabalho realizado pela campanha Junho Vermelho em sua primeira semana sofreu algumas deficiências para atender aos doadores pelo fato de não ter espaço ampliado. Atualmente, o espaço existente conta com apenas 4 cadeiras. Cada cadeira tem capacidade para atender 4 doadores por hora. Somando as 4 cadeiras, chega aproximadamente 16 doadores por hora. Considerando o número de doadores que procuram a ProSangue aqui em Barueri, acaba sobrecarregando o espaço, deixando de coletar um número maior de bolsas de sangue. Portanto, durante o mês de junho do ano de 2016, nós esperamos ter um espaço ampliado para receber um número maior de doadores, para atender tanto a quem precisa.
Indicação número 1123/2017. Põe sobre demarcação de faixa contínua na rua Pedro Cícero Romão, entre os números 229 e 253 do Parque Imperial, neste município. Senhor presidente, indico o senhor chefe de autoria do vereador Wilson Zufa. Indicação número 1124/2017. Põe sobre reforma e manutenção de escadão localizado na rua Gisele, número 566, Parque dos Camargos, neste município, de autoria do vereador Wilson Zufa. Indicação número 1125/2017. Dispõe sobre demarcação de vaga de estacionamento para deficientes na rua José Augusto Camargo, número 399, Vila Pouso Alegre, neste município, de autoria do vereador Wilson Zufa. Indicação número 1126/2017, dispõe sobre reforma e manutenção de escadão localizado na rua Lenita, número 552, no Parque dos Camargos, neste município, de autoria do vereador Wilson Zufa. Indicação 1053/2017, de autoria do vereador Sérgio Baganha, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1055/2017, de autoria do vereador Sérgio Baganha, Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1057/2017, de autoria do vereador Luiz Fernando da Silva, Luiz do Mercado Silva, a Secretaria providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1058/2017 a 1061/2017, de autoria do vereador Francisco dos Reis Vilela, Chico Vilela, a Secretaria providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1062/2017, a 1065/2017, de autoria do vereador Sebastião Carlos do Nascimento, Carlinhos do Açougue, presidente, Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1066/2017, de autoria do vereador Fabinho do Imperial, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1067/2017, de autoria do vereador Luiz Fernando da Silva, Luiz do Mercado Silva, Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1068/2017, de autoria do vereador Fabinho do Imperial, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1069/2017, de autoria do vereador Robertinho, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1070/2017 a 1073/2017, de autoria do vereador Alain Miranda, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1074/2017 e 1075/2017, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1076/2017 a 1080/2017, de autoria do vereador Fábio Luiz da Silva Hormes Fabião, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1081/2017 a 1085/2017, de autoria do vereador Rafael Valério Carvalho, Rafa Gente da Gente, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1086/2017, de autoria do vereador Alain Miranda, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1087/2017 a 1091/2017, de autoria do vereador Pedro Francisco de Amorim Neto, Neto Amorim, a Secretaria Legislativa, providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1092/2017 a 1095/2017,
de autoria do vereador Antônio Valdo Rios Gomes, vereador Cascata, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1096/2017, de autoria do vereador Ornedo Neves de Souza, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1101/2017, de autoria do vereador Luiz Vicente da Silva, Luizinho do Camargo, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1097/2017. A 1100/2017, de autoria do vereador Luiz Vicente da Silva, Luizinho do Camargo, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1102/2017. A 1106/2017, de autoria do vereador José de Mello, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1107/2017, de autoria do vereador Ornedo Neves, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1108/2017 e 1109/2017, de autoria do vereador Luiz Fernando da Silva, Luiz do Mercado Silva, a Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1110/2017 a 1113/2017, de autoria do vereador José Roberto Mendonça, a Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1114/2017 e 1115/2017, de autoria do vereador Silvio Macedo, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1116/2017, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1117/2017, 1121/2017, de autoria do vereador Antônio de Barros Barrão, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Indicação 1122/2017 a 1126/2017, de autoria do vereador Wilson Zufa, à Secretaria Legislativa providenciar conforme pede a propositura. Solicito ao secretário que dê continuidade à leitura no expediente. Ofício MOGA, número 073/2017. A Câmara Municipal da cidade de Barueri, digníssimo senhor, em resposta ao ofício SNJ, número 326/2017, informamos que, conforme vistoria no local, foi feito reparo na rede coletora de esgoto e a irregularidade foi solucionada. Nada mais tendo para o momento, desde já contamos com sua valiosa colaboração, bem como estamos prontos para quaisquer esclarecimentos. Atenciosamente, Valdinei Custódio dos Santos, gerente de divisão, polo de manutenção de esgoto MOGA. Ofício MOGA número 077/2017, à Secretaria de Negócios Jurídicos da Prefeitura, cidade de Barueri, digníssimo senhor, em resposta ao ofício SNJ número 344/2017, informamos que, conforme vistoria no local, o serviço foi executado e a irregularidade foi solucionada. Nada mais tendo para o momento, desde já contamos com a sua valiosa colaboração, bem como estamos prontos para quaisquer esclarecimento. Atenciosamente, Valdinei Custódio Santos, gerente de divisão, polo de manutenção de esgoto, MOGA.
Ofício 73/2017, de autoria de Valdinei Custódio dos Santos, gerente da Divisão Polo de Manutenção Esgoto, MOGA. A Secretaria Legislativa extrair cópia ao vereador autor da propositura. Ofício MOGA número 77/2017, de autoria de Valdinei Custódio dos Santos, gerente da Divisão do Polo Manutenção de Esgoto, MOGA. A Secretaria Legislativa extrair cópia ao vereador autor da propositura. Encerrada a fase do expediente, passo a ordem do dia para serem discutidas e deliberadas as matérias organizadas em pauta. Solicito ao secretário que faça a chamada regimental dos senhores vereadores para que se possa iniciar a ordem do dia. Vereadora Alain Miranda.